senhores cervejeiros, cervejistas, cervejantes, amantes da cerveja em geral, tudo bem? Estamos aqui para mais uma receitinha, mais umas dicasinhas espertas do seu amigo Assis, Wellington Assis. Bom, a cerveja de hoje é uma cerveja belga. Como eu já disse outras vezes, eu comecei a aprender a me interessar por cerveja com a escola belga. Gosto muito de cerveja belga, gosto muito, acho muito foda, mas ainda não estou à altura, né? Não fiz cervejas fodásticas, assim. Então eu tinha a intenção aí de fazer uma Duvel, né? Um clone da Duvel, para ter uma pegada mais potente e tal. Só que eu andei dando uma olhada num item assim, que é fundamental, né? Fermentação, levedura. E a levedura bacana assim, para um estilo como a Duvel, seria uma levedura que trouxesse um pouquinho de acidez, um pouquinho de cítrico e tal. E aí deveria ser, no caso da Estilave, a Belgian Wheat. E eu achei que eu tinha a Belgian Wheat, eu não tinha, rapaz. Então só tinha a Belgian Ale, que ela tem uma outra pegada de esterificação e tal. Então, eu fui fazer um teste, né? Eu quis testar algumas coisas que eu tava lendo e tal, para que depois eu pudesse fazer um clone da Duvel. Então essa aqui virou uma Belgian Blonde, ok? Não era a minha intenção original, mas acabou que no decorrer da construção da receita, quando eu vi que eu não tinha levedura, mudei os planos, mas queria aproveitar alguma coisa da ideia. Basicamente assim, eu queria aquele perfil aromático, mas no caso da Duvel ela tem um perfil lupulado também, um lúpulo interessante. E eu usei lá o Styrian Goldings, que é um lúpulo do velho mundo aí, que tem umas características bacanas, e também o Sass, que traz um floralzinho assim. Então essa para o clone da Duvel seria uma combinação melhor, assim, que eu acho, que eu imagino, não sei, ia testar, né? Usei uma água com perfil equilibrado, porque a água não vai fazer muita diferença aqui, muito pesada, nem muito leve, nem muito maltada, nem muito amarga. Deixei minha água na base cona aqui, com os padrões normais, assim, para não destacar nenhum lado nem o outro. Vou falar, a receita tá aí, mas assim, ó, basicamente o malte base, o caramel, um caramelzinho pils para dar um pouquinho de corpo na cerveja e ajudar um pouco na retenção de espuma, e um pouco de aveia. É um bicho básico, talvez eu dê uma incrementada quando for fazer a Duvel. E tem que ser seca, né? Então, colocar um adjunto na fervura, que é o açúcar. Essas proporções estão lá na receita. Além disso, uma das principais características desse tipo de cerveja é realmente a esterificação. Nesse caso, a levedura, de novo, é muito importante. Então, eu escolhi, nesse caso, para fazer a blonde, a Belgian Ale, que é a que eu tinha, mas quando eu for fazer a Duvel, eu vou usar a Belgian Wheat. Então, eu peguei uma Belgian Ale e trabalhar com a temperatura alta de fermentação, que é onde essas leveduras elas entregam o melhor delas, né? Temperatura entre 22 e 25 graus é onde você consegue o melhor dessas leveduras na questão dos aromas, né? Dos ésteres. Então, nessa faixa de temperatura, é uma temperatura bacana para você fermentar. Como eu fiz essa cerveja, estava frio, né? Você vê que eu estou bem adiantado nos times aqui de produção dele. Se eu não me engano, eu fiz isso aqui em junho, sei lá, estava frio. Estava frio, essa porra estava frio. Então eu usei uma lâmpada para esquentar o fermentador lá, né? Na minha geladeira lá, controle de temperatura, eu trabalhei invertido, coloquei uma lâmpada para ele manter ali entre 22 e 25 graus a temperatura. Tá? Uma outra coisa que eu quis fazer é que durante o processo de fermentação, eu adicionar mais açúcar também, para dar aquele gás de levedura, para elas continuarem trabalhando. Você põe mais alimento, elas, o bicho pega lá de novo. Então, era a experiência que eu ia fazer. Então, é o mesmo volume, é o mesmo peso de açúcar que eu ia adicionar na receita original, só que dividido em duas etapas. A maior parte, a grande parte, na fervura. E uma parte pequena eu fiz uma soluçãozinha, fervi com água cervejeira e tal, deixei esfriar. E durante a fermentação eu coloquei lá para dar essa reativada nas leveduras com essa característica de temperatura quente. Aquela reativada, não dá para ver se eu
botar para quebrar de novo e trazer mais uma secura para a cerveja, né? Bom, o processo é simples, rápido, exceção das leveduras aí que você tem que cuidar da parte de fermentação, a parte de mostura é muito simples, a receita é relativamente simples. Mas o resultado não me agradou, não ficou bacana. Teve problema com retenção de espuma, vou mostrar depois para vocês. A cerveja ficou gostosa, mas ficou com um teor alcoólico baixo. Eu acho que eu não controlei direito o final da fervura, então tinha muita cerveja, devia ter fervido mais para concentrar um pouco mais no gosto. E ficou seca, ela está gostosa, só que ela tem um defeito, para mim é grave, é falta de retenção de espuma. Não está retendo a espuma, então isso para mim é uma merda. Fica aí com o vídeo, vocês vão ver o que eu tô falando depois quando a gente for tomar, beleza? Bom dia, tô aqui com meu stick self, meu pau de self, no meio dos fios, meio no varal da minha mulher. Começamos aqui a abraçagem meio tarde, porque ontem a cachaçada foi punk. Já tá aqui, ó, 30 litros de água, já botei os sais, já separei ali os 7 para lavar, deixar esquentar agora. Daqui a pouco jogar os maltes, né? Já a gente tá fazendo a nossa Belgian Strong Ale. E hoje o clima tá bonito, ó. Apesar de tá fresquinho aqui em São Paulo, hoje o clima tá bonito. Hoje vai ficar bom. Só que é domingo, né? Não dá pra fazer orgia porque amanhã é dia de trampo. Atingiu a temperatura ali, 55. Vamos deitar os maltes devagarzinho, que é para não fazer caca, né? Pode esquecer, né? 500 gramas de aveia. Minha mulher acha que eu tô falando com ela. Agora vou jogar os flocos de aveia ali e soltar o bicho. Aí, ó, tá nos 55 graus. Vamos ver quanto que tá aqui, ó. 54, caiu um pouquinho. Eu dei uma agitada ali, bicho. Agora tem que esquentar de novo. Aí, ó. 54, vai morrendo 55 ali durante uns 15 minutinhos. E aí depois a gente parte pra a betamilase. Tá circulando aí na beta tem uns 15 minutos. Tava bem devagar a circulação, cara, bem devagar. É a porra da veia, né? Agora tá indo bem. Agora tá indo bem. Olha lá, ficou sentado no 64 ali. Agora tá rolando. Daqui a pouquinho ele começa a clarificar. Mas deu trabalho, tem que ficar administrando a bomba aqui. Fecha a válvulazinha devagar, mexe um pouquinho pra lá, mexe um pouquinho pra cá. Dá trabalho, filho, nem assim, colocou, funcionou, não, dá trabalho. Falta 10 minutinhos, nossa, que cara gorda, velho. 10 minutinhos. Aí, ó, circulando bem, 64 graus, tá bacaninha. Ó, 64 graus, água de lavar já tá esquentando ali no rabo quente, tem que ver que temperatura que tá. Então, daqui a pouquinho a gente tira pra lavar. E eu tenho que pegar o açúcar, senão eu vou esquecer. Vou deixar ele por aqui, porque senão eu vou esquecer-me. Ó, já apitou aqui. Vamos pegar um pouquinho. Vou colocar aqui.
Vamos ver. É Elvis. É. Convertidíssimo. Né? Convertidíssimo. É isso. Não sei se eu recirculo mais um pouquinho, só pra dar uma limpada melhor. Ou já tá bom. Acho que já tá bom, né? Vamos parar. Já lavei os grãos. Tá escorrendo aqui. Olha que bonitinha a cama. E ali já tá nos 86 graus e subindo. Subindo. É meia, uma hora e meia de fervura. Vai demorar um pouquinho. Esperar. Olha lá. Que bonito. Tá quase na hora. Tô aqui drenando pra jogar fora. Tá bonito essa caminha aqui, hein? Olha o caminho preferencial ali, ó. Na lavagem, ó. Uma hora e meia de fervura. Vamos ver como é que vai ficar esse próximo aqui, ó. O açúcar já tá ali. Vou jogar um açúcar daqui a pouco também, né? Vamos ver. Vamos ver como é que vai fazer essa brincadeira aqui. Pra variar, tô na correria, né? Então tô testando o equipamentozinho ali. Acabei, não tava falando com o cara, não dava pra filmar. Então, 30, 60 minutos eu joguei Styrian Gold, 30 gramas. Agora vou jogar um SAS daqui 5 minutinhos. Já tá nos 27. E também jogar aquele açúcar ali. Mas eu tenho que fazer outra coisa aqui ainda. Correr. Aproveitar agora então, colocar mais não, né? Vou colocar 150 gramas de açúcar. Olha lá. Pra secar mais um pouquinho, né? Já apitou, já perdi o tempo de novo. Agora, sazinho. Bom, sais, a galera tá chegando pra ver a final da UEFA. Daqui a pouco a gente começa. Bom, acabou. Finalmente acabou. Desligou. 0 minutos, SAS, sozinho, já tá aqui a nossa. Ai, já desligou lá, né? Então, agora vamos esfriar a breja, porque agora tem que esfriar rápido, ó. Ó, como é que já baixa a fervura. Vamos esfriar rápido. Vamos esfriar rápido. Ó, show. Depois eu filmo. Tá transferido. Agora vamos encher um pouquinho de oxigênio. Ah, porra, calma aí, nego. Não é assim não. Muito forte. Pera aí. Vou deixar aqui 2 minutinhos. Soltando um O2. O G não ficou muito alta. Mas lembre-se que ainda tem que botar um açúcar depois. Eu acho que ela ficou abaixo do que eu precisava aqui. Tem que botar mais açúcar durante a fermentação. Tá aqui 27 graus mais ou menos. Vou aerar, jogar a levedura, deixar lá em cima, setar a geladeira pra cuidar do calor e não do frio, né? Pronto. Já fiz tudo. Agora tá aqui o starterzinho. 1.6 litros. Essa criança aqui. E nós vamos jogar aqui. Mas primeiro nós temos que fazer uma fotinha, né? Pra botar no Instagram. Ó, segunda-feira de manhã, tá 22 graus, 23. Volta torando. Ontem à noite, por volta de umas 11 horas, quando eu fui deitar, eu vim dar uma olhada, já tava começando a fermentar. Tava aquelas borbulhinhas bem devagarzinho. Agora de manhã o pau já tá torando. Eu coloquei essa lâmpada aí pra esquentar, porque aqui em São Paulo tá frio. Eu ia usar meu freezer, mas meu freezer tá meio zoado, meio sujo. Resolvi usar aqui na geladeira e fazer um controle duplo. Esse aqui, na verdade, é o que controla a geladeira. Se ela subisse muito antes da noite, ele ligava a geladeira. O outro controlador tá aqui no chão, que esse aqui é um pequenininho que eu tinha feito. E ele que liga a lâmpada. Eu tenho um outro desse, que é o que controlava esse freezer. E ele tava ligado que tava... fazendo a code crash de uma IPL, né? Cara, eu vim aqui ontem,
um ninho de formiga dentro dele, vocês não acreditam, cara. Tinha umas 500 formigas, num negocinho desse tamanho aqui. Mas muita formiga. Tava quentinho, né, cara? As formigas fizeram um ninho ali. Então, paciência, né? Deixa eu ver. Minha mulher tá me chamando ali. Como tá um ritmo bem forte ali, eu acho que à noite, mas lá pro final do dia, eu vou fazer aquela soluçãozinha de açúcar e vou jogar aí. Vou até preparar ela lá pra deixar ela bem no jeito. E aí a gente joga essa bichinha aqui pra dar aquela... Vamos ver como... qual que é dessa experiência. Vamos ver se... qual o efeito. Eita. Muito bom, faz sujeira que a mulher gosta. Aí, ó. Cervejinha ficou bacana, né, cara? Bonito, ó. Uma corzinha maravilhosa. Ó. A espuma ficou bem legal com aquela rendinha belga, ó. Só que é o seguinte, ó. Retenção é muito pobre, ó. Vai sumindo, daqui a pouquinho já é, Elvis. Mas ficou uma cerveja lindona, cara. Ó. É um perfil sensorial bacana também. Levedura belga. E essa aqui da Estilab, ela tem uma esterificação bacana. Ela me lembra algo de damasco, fruta amarela, assim, sabe? Nossa, parecendo aquele sommelier, cuzão da porra, né? Damasco da Nova Zelândia. Alsácia. Uvas amarelas colhidas virgens pelas freiras do noroeste do Tahiti. Tô fazendo cena aqui, mas já tomei isso aqui pra caralho. Eu tomei bastante essa brejinha aqui. Tá vendo? A retenção foi embora. A espuma foi embora. Ficou em lacezinho aqui, mas fica só isso aqui. Ó. Mas vamos lá. Ó. Sequinha. Tá uma delícia você ver. Para o verãozão assim, tá uma delícia. Não tá pesada, levinha de lúpulo, não tá amarga. É, um aroma esterificado, um certo herbal, um floralzinho. Ficou bacana, cara. Ficou bacana. É, eu acho que dá para ser uma boa base para um clone da Dovel. Tu vai ter que chegar um pouquinho mais no lúpulo, ficar um pouquinho mais amarga. E melhorar essa retenção de espuma. É, mas no geral ficou uma cerveja muito bacana, cara. Deliciosa. Limpa bem. Essa LB 3004 aqui, essa Belgian Ale, ela decanta bem, né, ó, cara? Fica bem limpinha. Isso aqui não tem gelatina, não tem porra nenhuma, cara. É a levedura mesmo. Ficou bem bacana, cara. A cerveja ficou bem legal. Bom, curtam aí, compartilhem se vocês acharem que devem. É, siga lá no Instagram, eu tenho colocado bastante coisa lá no Instagram. É, talvez eu comece uma série lá, dando umas dicas no dia a dia aí. Segue lá, porque é mais fácil atualizar lá do que aqui. Mas eu não vou, lógico, vou continuar fazendo vídeo. O problema é que aqui eu demoro para editar. Vou tentar melhorar, mas sabe como é que é, né? Promessa não é dívida. Obrigado pelo apoio. E ó, vale a pena, hein? Ficou bacana. Fui.